tudo na minha carreira aconteceu muito rápido. It's all skill. E vir para o Real Madrid também aconteceu muito rápido. Claro que as coisas têm corrido bem, tenho feito por isso. Os meus companheiros têm-me ajudado bastante. E estou bastante feliz aqui. Gosto de Madrid, das pessoas, do futebol, que isso é o mais importante. E o ciclo que eu tive no Manchester já terminou, fiquei muito contente, mas agora a minha nova casa é aqui no Real Madrid. E tudo aquilo que ganhei no Manchester quero ganhar aqui no Real também. Olha, tendo as opiniões, isso não é o mais importante. A pesquisa foi onde? No Brasil? Ah, então o Kaká ganhou. Estou a brincar. Não, isso não é... Isso é irrelevante, não há problema. Somos grandes amigos, falamos muito. Espero que ele possa regressar o mais rápido possível, porque faz muita falta dentro de campo. E é um ótimo companheiro, uma das pessoas que eu mais gostei de conhecer nos últimos tempos. Para mim, não, isso não é importante. O mais importante para mim é fazer as coisas bem dentro de campo. Quando as coisas acontecem bem dentro de campo, as pessoas não têm moral para falar do que seja. E as coisas dentro de campo correm bem. Jogo bem, faço golos, estou num grande clube. As coisas quase sempre correm bem, por isso não tenho que estar preocupado com aquilo que os outros pensam. Verdade, como percebemos exemplos, muitos jogadores têm irmãos noutras equipas e quase nem se falam dentro do campo, insultam-se um ao outro. Eu acho que dentro de campo, entre aspas, não há amigos. Cada um puxa para o seu lado, cada um quer ganhar, cada um quer puxar pela sua camisa. Por isso é normal. Fora do campo já a relação é totalmente diferente. Já somos amigos, já fazemos uma vida normal. Mas é aí, é que está, é a competição faz com que assim seja. Mas é bom tanto para o futebol, mas o Brasil é, como toda a gente sabe, um país irmão, um país que Portugal dá-se bastante bem. E eu sou super amigo de muitos brasileiros, por isso a minha relação com o Brasil é fantástica. As coisas acontecem bem dentro de campo, as pessoas não têm moral para falar do que seja.